vamos dar uma treinada, a gente vai ver como é que tá. Olha isso aí, ó. Nossa, que peso! Ó, uma babanha veio. Nossa, que peso, cara! Tem que ser só na asa mesmo. Ah, agarrou, velho. Foi ali, puxou de baixo junto, cara. Olha esse que aqui atrapalha, puxou de baixo junto, né? Ah, falei pra você, mas dá um pendurzinho ao contrário. Ah, olha isso, cara. Não, não, pendura aqui pra mim. Tá agarrando. Foda, assim, foda, subiu ela. Só tem essa real pra ver. Peraí. Tem que tirar aquela parte da asa de baixo lá, cara. Bicho pesado, rapaz. Ah, não tá encaixando, filho. Tenta soltar só aqui na beira, na asa aqui. Ainda bem que ele deixa a garrinha fraca. Olha ali, não cai, cara. Isso não cai, cara. De novo, agarrou, cara. Tá agarrando demais, velho, aqui. Pera aí que nós já... Nossa senhora, a gente não sabe mesmo. Aí que pega, eu falo pra você também. Cara, eu vou dar... Caramba. Aí, que é isso aí? Tenta puxar o dininho. Ah, esse dininho eu vou acertar ele, não. Nossa. Tamo na roça. Olha o tamanho desse bicho aqui, cara. Ah, ah, oh, meu, ele travou tudo, velho. Bateu mesmo. Ô, oh, ele travou tudo aqui, ó. Mano do céu, ele travou tudo a máquina. Caraca! Realmente, travou, né? Aqui também tá travado. É, chegou o Halloween, mas... Olha isso! Cara, ele passou por tudo! Consegue agora, Lino? Ele passou por tudo, cara! Mano... Ah, mano, aí. Como é que você tira um bicho daqui? Olha lá, prendeu a perna da aranha. Cara, aqui vai gastar dinheiro, hein? Aqui também. Soltei a aranha, pelo menos. Olha, levinha a aranha. Cara do céu, o que ele fez aqui, velho? Quem será que essa mulher aí? Você... É a mulher dele. Tá, será que é dele mesmo? Será que ela também não tá no esquema, não? É, não sei, né? Deve ter abastecido ela, deve ter abastecido. Prende tudo lá, hein? É? Nossa, cara. Nossa, isso aqui não vai sair daqui não, velho. Tô no mesmo lugar. Tira o rosinho aqui, ali, ó. Amei. Dando... É, acabou? Acabou. Oxi. Dei três, levantou, virou e caiu no mesmo lugar. Nossa senhora, cara. Tem que aprender a jogar, mano. Tudo isso. Ô, velho. Vou botar outra máquina lá. Vou deixar aqui. Tá muito preso, velho. Aí, se você for coisar aí, você for sair se mexendo. Tá. Vou deixar tudo aí pra mim, ó. Olha, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que pagar uma trava naquele branco ali, ó. Pra livrar ele lá. Tem que pagar uma trava naquele branco pra livrar ele. Eu não consigo tirar o branco ali. Pesado pro Dedéu, velho.
Tá maluco? Já livrou já, né? Já livrou. Ela já livrou ela já, ó. Joga na cabeça, cabeça. Aí, cara, rodou. Espera, eu vou dar um pelo pra você. Fica aí, gata. Chufei. Puxa ela pra... Ah, deitou? Puxa ela mais. Tira a abobrinha daí, ó. Tira a abobrinha. Tira a abóbora e depois pega ela. Nossa. Aí, puxou isso aqui pra lá. Aí, ó. Fica aí, abobrinha. Mostra ela aqui, Vi. É, rapaz, ó. Pegou a novidade do BR Machine, né? Tem mais uma ali, galera. Vamos tentar tirar aquela ali, ó. Pior que agora não sei quando que vai dar trava. Vê se ela solta de lá já. Ah, presa não tá não.
O que será que tá prendendo ela? Horário trabalhar. Né? Ah, trava bem na hora que, não, que você não acerta, cara. Vamos ver. Bem travadinho. Ixi, a trava daqui não tá boa não, hein, vi? Ixi! Já vê que vai ter que trabalhar bem. Olha aí, cara, tá solto. E não puxa. Vai. Aqui não tem força não, vi. Deixa aqui, eu vou matar essa trava. Vamos ver se pega a trouxa simples. Nossa. Nem a pelúcia simples. Deu uma ajeitadinha, tem que acertar lá na bundinha dela. Tem força aqui não, filho? Hã? Não tem força. Pronto, aqui. Olha isso. Isso? Olha lá. Ah, mas na trava. Não, mas tá na trava. Tá na trava, pô. Tá na trava? Tá. Olha aqui, ó. Bem no pescoço. Não tá dando encaixe. Eu queria dar na bundinha dela pra ver se eu consigo jogar ela pra cá. Eu queria falar, dá um pêndulo nele, joga pra subir. Mas agora ela soltou do canto, né? Será que eu não consigo matar o... Ai, sobe, sobe, sobe. Aí. É isso que eu queria subir ela aqui, ó. Ela já era. Ela é pequenininha, pô. Será que eu consigo puxar mais? Pra cá? Não, mas agora pega pra... Aí, isso. Pega por aí. Não, olha que belezinha. Vai. Olha, que ela é levinha. Vou tirar aqui. Aí, vem mais uma, galera. Novidade BR Machine. Aí sim, essa vai pra coleção. Agora vamos brincar um pouquinho aqui, né? Tem um vídeo top agora da galera da psicológica. Cadê o homem, a braba? A braba. Quem fala a braba? O cara que faz o negócio do cachorro lá, né? A braba. Ah, sabe o que eu fiz a braba? Agora ficou? Né? Ó, quem atrapalhou aí, ó. Deixei a gorducha ali, ó. Ah, minha gatinha veio, pelo menos, cara. Cabecinha, né? Ah, você queria ficar em pezinho, né? Você viu? Cara, será que é milimetricamente? Ah, não.
joga mais, joga demais, cara. Que isso? Olha esse fuscão, esse carrinho bonito aí, dá uma diferença. Como é que pega isso? Aí não tem vara. 45, eu acho. Não, tem que tirar o pato mesmo. Pata abelha? Lá vem o pato. Pata abelha. Não sei nem falar. Pato abelha? Pato abelha? Abelha pato? Pato abelha. E agora, será que vem? Ah, sei não, hein? Tá bem preso, né? Não tem fenda ali, ó. É, não tem fenda. Tem que sempre, tem que tacar um pouquinho mais forte ali, ó. Pra entrar uma ali, ó. Desceu. Acho que mais se puxar ele pra cá, sai. Deixa eu ver se sai no lote 2. Pensei que ia roscar agora, velho. Tá, deixa eu só pra puxar um pouquinho mais pra dentro aqui. Não, acho que agora deu fenda, filho. Dá um pernilzinho pra pegar nas perninhas. Dá pra puxar um pouquinho. Mas eu acho que ela vai ser mais difícil de subir. Hoje deu bom. É, galera. Pelúcias novas da BR. Coleção Halloween. O pata-abelha. Esse aqui. É um carrinho legalzinho. Legal, galera. Um feixezinho, né? Pegar a minha novidade BR Machine. Galera, se gostou desse vídeo, deixa o seu like e se inscreve no canal. Valeu!